Alguns homens veem as coisas como são e dizem: por quê? Eu sonho com as coisas que nunca foram e digo: por que não? Pesquisa, assistência, ensino, tudo começa com um sonho. O sonho de Oswaldo Cruz. Ele idealiza um hospital moderno e equipado para atender a população e realizar experimentos importantes para a ciência brasileira. O sonho de Oswaldo Cruz ganha força e cresce com Carlos Chagas, que assume a direção do Instituto Manguinhos após a morte de seu idealizador. Do sonho à realidade. O projeto inicial do hospital ganha forma pelas mãos do arquiteto Luiz de Moraes Júnior. Em 1918, é inaugurado o pavilhão avarandado, previsto para ser o primeiro de uma série de 6. O hospital inicia suas atividades com o que há de mais moderno em sua época, colocando em prática os estudos e pesquisas das principais doenças infecciosas que assolavam o país. Seu nome? Hospital Oswaldo Cruz. Durante muito tempo, é conhecido como Hospital de Manguinhos, por conta de sua localização. Além da doença de Chagas, são atendidos doentes com outras enfermidades como parasitoses, malária, bulba, sífilis, tuberculose, febre tifoide, pneumonia e elefantíase. A partir de 1925, o Hospital de Manguinhos ganha um novo estudante de medicina, Evandro Chagas, filho de Carlos Chagas. Evandro se torna responsável pelos setores de radiologia e cardiologia do hospital. Ele realiza inúmeras pesquisas em doença de Chagas, malária e principalmente leishmaniose, e trabalha em colaboração com importantes pesquisadores da época, como seu pai, Eurico Vilela, Cecílio Romagna, Lobato Paraense, Nery Guimarães, os irmãos Dim, Maria Dim e Emanuel Dias. 1936. Evandro Chagas cria o Serviço de Estudos de Grandes Endemias para pesquisar e controlar doenças e insetos vetores. O ano de 1940 marca a morte precoce de Evandro e o Instituto Oswaldo Cruz perde um de seus maiores entusiastas. Em 1942, o ministro da Educação e Saúde, Gustavo Capanema, em homenagem póstuma, batiza de Evandro Chagas o hospital, nome que até hoje acompanha o instituto. No final da década de 50, um novo prédio começa a ser construído para abrigar o hospital. Se um tanto de sonho é perigoso, não é menos sonho que há de curá-lo, e sim mais sonho, todo sonho. 1964. O Brasil vive um tempo sombrio após o golpe militar. A repressão e o descaso com a ciência se abatem sobre a Fundação Oswaldo Cruz. A situação dos salários baixos dos pesquisadores do hospital é alarmante. 1970. O Hospital Evandro Chagas fica filiado ao Departamento de Patologia e Doenças Tropicais, ligado ao Instituto Oswaldo Cruz. Com o chamado Massacre de Manguinhos, muitos nomes importantes da ciência são afastados da instituição. Para que serve a utopia? Serve para isso, para que eu não deixe de caminhar. Na década de 80, o processo de redemocratização traz mais fôlego ao debate em defesa da saúde pública brasileira. Um dos marcos mais importantes desse debate é a 8ª Conferência Nacional de Saúde, realizada em 1986, em que foi proposta a criação de um sistema universal de saúde. Nesse momento de debates e entusiasmo, na gestão de Sérgio Arouca como presidente da Fundação Oswaldo Cruz, reúne-se esforços para a reestruturação do Hospital Evandro Chagas. A empreitada é liderada pela doutora Keila Marzoc, uma das principais entusiastas da pesquisa clínica ampliada no Brasil. Esse projeto para reconstrução ou reestruturação do Hospital Evandro Chagas, que a mim pessoalmente era motivador, no sentido de existir um local no país, no Rio de Janeiro, que pudesse vir a estudar com muita dedicação uma nova doença que já tinha se definido, pelo menos em São Paulo e no Rio, que foi a AIDS. A década de 80 é marcante em todo o mundo pelo surgimento de uma das mais graves epidemias do século XX,
AIDS. A doença traz pânico e preconceito. Em 1986, a triagem do Hospital Evandro Chagas recebe o primeiro caso de HIV. Em sua reestruturação, o hospital adota a pesquisa clínica ampliada para investigar a nova doença. Toda a pesquisa está sempre acompanhada do respeito no atendimento amplo aos pacientes. Isso faz do Instituto Nacional de Infectologia Evandro Chagas uma instituição de referência no tratamento de HIV/AIDS no mundo. A gente tem que fazer, de fato, cada vez mais essa pesquisa clínica ampliada, que pega todo o processo de adoecimento em torno do paciente, para além do paciente, mas que contribui profundamente para ele não só adoecer, como se restabelecer, né? Então, e ele pode ser também, e o seu entorno, um veículo de promoção de saúde. Então, essa visão de pesquisa dessa maneira, a gente tem firmado no hospital e tem que firmar muito mais através dos diferentes profissionais que ali trabalham com os pacientes. Apesar de dificuldades ao longo dos anos 90, o hospital segue a sua vocação de aliar pesquisa e produção de conhecimento científico com atendimento humanizado e ampliado aos seus pacientes. Dentro da concepção de pesquisa clínica ampliada, os pacientes são parceiros fundamentais na construção diária do hospital. Um importante exemplo dessa integração é a criação da Associação de Pacientes Lutando para Viver, em 1998. É também nesse ano que a mobilização de cientistas, funcionários e pacientes faz do atual Instituto uma unidade técnico-científica da Fiocruz. Após longa mobilização no cenário do terceiro Congresso Interno, é votada e aprovada a transformação do Hospital Evandro Chagas em Centro de Pesquisas Clínicas Hospital Evandro Chagas. Quando uma criatura humana desperta para um grande sonho, e sobre ele lança toda a força de sua alma, todo o universo conspira a seu favor. Desde 2010, com o nome de Instituto Nacional de Infectologia Evandro Chagas, o hospital mantém sua missão: contribuir para a melhoria das condições de saúde da população brasileira através de ações integradas de pesquisa clínica, desenvolvimento tecnológico, ensino e assistência de referência na área de doenças infecciosas. O Instituto mantém sua presença marcante no contexto epidemiológico, atuando com eficiência em diversos surtos de epidemias do Brasil, como ebola, meningite, zika e dengue. Eu sou da geração que chegou aqui na revitalização do então Hospital Evandro Chagas. E é com muita satisfação, muito orgulho que a gente chega aos 100 anos do nosso Instituto na situação que nós estamos hoje. Uma instituição que se caracteriza pela excelência na sua pesquisa, na assistência, no ensino. Se Oswaldo Cruz estivesse aqui, ele estaria muito orgulhoso do trabalho que ele sonhou que seria feito aqui, que várias gerações fizeram e que nós estamos tendo essa oportunidade, essa honra de chegar ao centenário prestando serviços tão relevantes para a nossa sociedade. O sonho encheu a noite, extravasou para o meu dia, encheu minha vida. E é dele que eu vou viver, porque sonho não morre. Instituto Nacional de Infectologia Evandro Chagas. O primeiro hospital de pesquisa clínica do Brasil completa 100 anos. 100 anos sonhados e vividos até aqui. Pronto para sonhar os próximos 100.